come on, let's go home. Oi pessoal, eu sou a Rani e sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Hoje é segunda-feira e eu estou muito animada porque daqui a pouquinho a minha mãe e a minha irmã vão estar chegando aqui em Portland. Elas saíram ontem de Brasília e hoje elas estão chegando aqui. Vou deixar o itinerário de viagem aí delas para vocês verem. Foi a primeira vez que elas viajaram internacionalmente sozinhas, sem falar nada de inglês e espanhol. Elas já passaram na imigração. Nós estávamos preocupadas, mas graças a Deus deu tudo certo. Elas conseguiram e elas estão chegando aqui. E vai ser a primeira vez delas conhecendo a Skyler. E eu vou gravar tudinho pra vocês. Então, bora pra mais um vídeo. Agora eu vou mostrar pra vocês o que a gente pegou pra minha mãe e a minha irmã. Isso aqui é shampoo e condicionador. Isso daqui é um sabonete líquido pra tomar banho. Esse daqui é um pijama pra minha mãe, que vem com short. E esse daqui é o da minha irmã. Duas esponjas. E isso aqui são 2 garrafas de água. Deixa eu pegar outra aqui. Agora eu abro pra mostrar. Isso daqui é pra minha mãe. Ela tem enxaqueca. Então é um negócio pra botar na cabeça quando tá com enxaqueca. Uma garrafa simples, eu peguei uma azul e essa preta, mas as duas são a mesma. Agora nós estamos indo buscar minha mãe e a minha irmã no aeroporto. Elas vão chegar aqui às 7h18 da noite. E uma correção, elas não saíram ontem, elas saíram hoje às 2 da manhã. E tá muito calor aqui. São mais de 2 anos e 8 meses sem a gente se ver pessoalmente. Deixa eu ver. Deixa eu gravar aqui que o pessoal queria ver. Que barbinha de menina. Mais princesa desse mundo. Onde, meu Deus? Ai, meu Deus. Ai, eu tava com saudade. Tanta gente mandou abraço. E aí, como é que foi passar na imigração? Foi normal, foi normal. Acho que sair da Polícia Federal lá de Brasília foi pior. Mas olha só, que vovó achou esse quentinho. Gente, eu tô impressionada com a voz da Bianca. Não acredito até agora, tá com voz de adolescente. A gente veio no avião, o povo para conseguir traduzir nós. Mas a gente saiu super bem, não tivemos problemas nenhum.